Olha aqui quem é que eu encontrei na Moto Super. Opa, e aí, Jean? Obrigado a visita, aí, cara. Obrigado por ter vindo tão longe. Parabéns, cara. Parabéns. Duas G3 ali, ó. Uma já foi. Já. E a outra, já tá saindo. Daqui, lá, ó. Daqui a pouco volta outra ali pra nós fazer um... Bem rápido pra cá, bem rápido. O café da manhã aqui tá bonito. Loja tá cheia. E as motos estão tudo ali, ó. Tudo disponível aí, pessoal. Pode escolher. Tem mais. Tem Red, tem... Um estoque bem variado. Tem Strom, Adventure. Tem vários. Toda a minha Suzuki pronta entrega. Muito obrigado por ter me recebido. Valeu. Vou deixar ele correr agora que está cheia a loja, vou deixar ele dar atenção pro pessoal. Obrigado mesmo, amigo. Obrigado, bem-vindo.